Boa tarde a todos. Estamos dando continuidade ao seminário que trata da PEC 32, a reforma administrativa. Nosso seminário decorre de deliberação da comissão especial que trata na Câmara dos Deputados em Brasília dessa matéria. Esse seminário tem acontecido em vários estados e aqui no Rio de Janeiro resultou de uma indicação de minha autoria, mas obviamente contando com apoio à participação de todos os deputados do estado do Rio de Janeiro, em especial aqueles que integram a comissão. É um debate importantíssimo, porque a PEC 32 faz alguns chamam de reformulação, chamam de desmonte. Um desmonte o mais completo do serviço público, eliminando praticamente as garantias constitucionais que tem o servidor público. Porque na Constituição de 88 consta, e eu participei da elaboração da Constituição de 88, o servidor público tem que ser concursado, tem que ser estatutário, tem que ter plano de cargos, carreiras e salários, estabilidade, sindicalização e greve. Então, são direitos que conferem não só dignidade ao servidor, mas, ao mesmo tempo, possibilita ao servidor, que o concurso público é o acesso democrático, a igualdade para ingresso no serviço público. Mas os demais direitos, especialmente a estabilidade, defere ao servidor algumas atribuições, que é o servidor, além do dever, e o estatuto prevê, de prestar bons serviços públicos na área para a qual se habilitou, ele também é um fiscal da sociedade. Ele está ali como um representante da sociedade no serviço público. E é o concurso público que oportuniza isto. A reforma administrativa apresentada pelo governo, além, né, de enfrentar o concurso público, ainda enfrenta também o estatuto. Por quê? Alegando que o servidor público tem uma proteção que o torna indemissível, que não é só pegar o diário oficial. Eles querem acabar com a estabilidade. Por outro lado, também querem acabar com os planos de cargos, carreiras e salários. A promoção se dá através da chamada meritocracia. Meritocracia. Então, ainda cuida exclusivamente dos servidores do Poder Executivo. E nós temos Poder Executivo federal, estaduais e municipais. Chamar, atribuir ao servidor público exclusivamente a responsabilidade por qualquer serviço público que não seja bem prestado, chega a ser de uma indignidade muito grande. Porque é preciso oferecer também condições de trabalho. Nós temos servidores em locais dos mais diversos do país, e também aqui no Rio de Janeiro, que lutam por melhores condições de trabalho, nem condições de vida, às vezes. Mas nós temos o quê? Não é? A remuneração não experimenta correção. Há anos que o servidor público não vê um reajuste salarial. Então, o servidor não pode ser criminalizado. Nós tivemos, na parte da manhã, um encontro presencial. E agora, na parte da tarde, nós vamos tratar do tema só por videoconferência.
a participação que vem também de vários municípios, de vários pontos do Estado, que é o deslocamento para a Assembleia Legislativa. Nós estamos aqui no auditório da Assembleia Legislativa. Então, inicialmente, já agradecendo ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado André Siciliano, que abriu as portas da LERJ para esta atividade da Câmara dos Deputados. Claro que depois vou agradecer a todos os servidores que estão aqui, né, viabilizando a realização desse nosso encontro. Então, eu queria ver, não sei, estou aqui com uma relação de participantes, o número é muito grande, e agora, na parte da tarde, nós vamos até 17 horas, com alguma tolerância, que é da parte da manhã. Nós íamos conduzir até 12 horas e acabou 14 horas, porque eram muitos os participantes e eu não me senti muito à vontade para ficar restringindo o tempo de participação. Então, estou aqui com uma sequência. Nós temos, então, 2 horas e meia para a participação de um número razoável de inscritos. Então, eu gostaria, né, de dizer que nós temos aqui aproximadamente 50 participantes e temos esse tempo de duração até às 17h30. Então, eu peço, não é, que a manifestação seja uma manifestação, que eu digo, mais simbólica, para registrar a presença e a luta e a posição, se é favorável ou se é contra esta reforma, podendo cada um selecionar um ponto específico, pelo menos, da PEC, para sobre ele se manifestar, permitindo que outros se manifestem sobre demais pontos, e aí teremos um trabalho completo. Primeiro que estava aqui inscrito, já esteve aqui de manhã, que era o vereador Paulo Eduardo Gomes de Niterói, já teve a sua participação importante, a sua contribuição dada a esse nosso debate. Está aqui a Ana Cristina Lessa Pereira, Sindicato dos Servidores do município de Aperibé. Se ela está acompanhando, já estou deferindo a ela a palavra para que ela se manifeste, esperando que o faça em 2 minutos e meio, 3 minutos no máximo. Lamentando muito, que o ideal seria uma participação mais efetiva. Então, quero que o assessor aqui, o Geda, dê uma olhada para que a Ana Cristina Lessa, Sindicato dos Servidores Municipais de Aperibé. Não passa na frente da câmera, não, Gilda. É que, deixa eu aproveitar que nós estamos aqui com os companheiros da TV Alerj, né, que são dedicados também à própria qualidade da prestação desse serviço de informação, dessa transmissão do que acontece. E aí, em função, né, da agitação aqui, da necessidade de dar continuidade ao trabalho, o assessor passou aqui em frente à câmera 2 vezes, e de lá veio a reclamação, é isso mesmo, para demonstrar claramente o que é o servidor público. Quer dizer, o servidor público tem cuidado com a qualidade do serviço que ele está prestando na sua área. E aqui a nossa TV Alerj, com a qual convivi durante tantos anos, é sempre, sempre no, contribuindo conosco, né, para que nós possamos, em todos os atos aqui acontecidos, que acontecem, que a qualidade da imagem, da transmissão, seja a melhor. Conseguiu? E eu vou chamar a seguinte, então, como é que eu vou fazer aqui? Eu sou muito preocupado com o avanço tecnológico. Para mim, tudo tem que ser presencial. Estou dentre aqueles... Estou dentre o bicho homem vem abrindo mão dos seus sentidos. E eu ainda, Renan Lacerda, eu ainda defendo a visão, o tato, a audição, o paladar. Eu ainda não me distanciei, né,
dessas, dos cinco sentidos, que é o avanço tecnológico hoje, fica tudo à distância. Imagina, tem certas coisas que não podem ser feitas à distância. Mas mesmo assim, elas... Eu não vou tomar a liberdade aqui diante da câmera de falar uma impropriedade, né? Mas imaginar, né, que a inseminação artificial também está possibilitando o sexo virtual. Não precisa. Se o objetivo é só a procriação, então não há necessidade do ato. Fica resolvido. E eu não. Eu ainda estou no tempo dos dinossauros. Ainda acho. Vamos lá, então. Eu peço desculpa por essa digressão, mas a tensão é muito grande. A PEC mexe com a vida de muita gente, mexe com todas as emoções, mas mexe com direitos fundamentais da sociedade, mas também do servidor. Já está aí ela? Então, estou vendo aqui, eu tenho uma ordem aqui de inscrição e, na verdade, não sei se a Ana Cristina já está aí. Depois tem aqui o Arthur Siqueira do Nascimento, de Nova Iguaçu. Não sei se ele já está atento e participando. Então, o Rangel, estou vendo o Rangel. Rangel está aqui, da Fenale. Não sei se eu poderia então dar a palavra ao Rangel para ele abrir o nosso encontro. Então, Rangel, por favor. É José Eduardo Rangel, deputado. Pois não, José Eduardo Rangel. Estou presente, deputado. Pois não, com você com a palavra, Rangel. Obrigado, deputado. Em primeiro lugar, boa tarde a todos e especialmente ao deputado Paulo Ramos, por essa iniciativa tão importante de trazer à discussão essa matéria que tem tomado a atenção de todos os servidores, os trabalhadores da iniciativa privada e principalmente no nosso entendimento, a sociedade brasileira, a população. Porque o tema que está sendo abordado, que é a PEC 32, é fundamentalmente uma proposta do governo que prejudica os servidores públicos em suas carreiras profissionais, mas principalmente destrói a estrutura de serviços públicos e, se aprovada, essa PEC irá atingir principalmente as camadas mais vulneráveis da população. Deputado, nós estamos representando a FENALE, que é a Federação Nacional dos Servidores dos Poderes Legislativos, a Pública Central do Servidor, a CONACAT, que é a Confederação das Carreiras e Atividades Típicas de Estado, o Movimento Basta e, com muita honra também, deputado, o SINCEAL, que é o Sindicato dos Servidores da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Então, estamos falando também os nossos amigos, companheiros e colegas da ALERJ. E dizer a Vossa Excelência de que essa iniciativa ela precisa alcançar todos os cantos do Estado e do Brasil. Porque se essa PEC vier a ser aprovada, com certeza será a destruição da prestação de serviços públicos previstos na Constituição Federal a todas as camadas da população. E se ela for aprovada, se vier a terceirização, nós certamente seremos muito, muito prejudicados. Então, gostaríamos de pedir ao senhor que levasse a nossa mensagem a todos os parlamentares,
principalmente aos deputados federais. Não é hora de votar uma matéria deste tamanho. É preciso que hajam iniciativas como essa que o senhor está adotando em todos os recantos do Brasil, que a sociedade possa expor os seus argumentos, que seja feita a vacinação de toda a população, que sejam feitos os trabalhos para que se consiga abrir mais postos de trabalho, que se dê um auxílio correto, um auxílio que atenda a população menos favorecida, para depois, então, pensarmos nesta reforma administrativa. É muito importante que os parlamentares atentem para este momento e que não se coloque em pauta esta PEC, que ela é perniciosa e ela deve ser rejeitada por todos os vícios que ela traz. Muito obrigado pela grande oportunidade e um grande abraço. Obrigado, Rangel. Vamos passar então a palavra para o Márcio Franco. Sim para o Rio, Sindicato dos Professores. Obrigado, Márcio. Bom, boa tarde a todos e todas. Né? Sou Márcio Franco, estou aqui pelo CEP Regional 6, que abrange Jacarepaguá / Recreio, né? Nosso Sindicato Profissionais da Educação do Estado do Rio de Janeiro, mas também pelo Simpro Rio, no qual faço parte também da direção, e, embora seja um sindicato do setor privado, está aqui também se solidarizando à luta de todos os servidores, entendendo que essa luta, na verdade, é uma luta do povo brasileiro. Eu gostaria de agradecer o convite, saudando a presença das autoridades, dos parlamentares, das entidades, das lideranças aqui presentes. Saudar a todos na figura do nosso querido deputado Paulo Ramos, a quem aqui parabenizo pela sua trajetória sempre ao lado das lutas do povo brasileiro. Obrigado. Gostaria também de dizer que o CEP aprovou nas assembleias das redes municipal, da cidade do Rio de Janeiro, rede estadual, da SEDUC, o apoio ao movimento nacional contra a PEC 32 e a participação do ato e da paralisação das suas atividades dos seus servidores, tanto da Prefeitura como também da SEDUC, no dia 18, no próximo dia 18. Informo também que a Regional 6 está elaborando um documento que será enviado à Comissão de Educação da Câmara Municipal, apontando os impactos relativos ao aumento dos casos de Covid-19 na rede pública municipal de ensino do Rio de Janeiro. Quero lembrar, eu gostaria também aqui de render as nossas homenagens, as nossas honras à professora da escola, professora diretora da Escola Municipal Afonso Pena, que veio a falecer por Covid-19 no último dia 13. E também o professor Lucindo Ferreira, professor que foi pioneiro na introdução da educação especial inclusiva na FAETEC, na rede FAETEC, que faleceu ontem, lamentavelmente, também de Covid-19. Né? Eu gostaria de dizer, em relação à PEC, que não é só a PEC 32, não é só um retorno a um período histórico anterior à Constituição Cidadã de 1988. É um retorno à velha república, à república dos coronéis, ou seja, a época que os coronéis nomeavam todos os servidores públicos, numa época que não havia absolutamente nenhum concurso e imperava o poder do mais forte. É o fim do Estado democrático, na verdade, brasileiro, é o fim dos serviços públicos, acima de tudo, voltados para o atendimento do povo brasileiro. A PEC 32 promove o fim do serviço público, coloca o Estado a serviço da perpetuação do poder de uma elite de abastados economicamente. Eles que falam tanto da corrupção, essa PEC tem o objetivo, na verdade, de corromper o Estado de Direito
e os princípios basilares da República Brasileira. Desde o golpe de 2016, assistimos a ataques sistemáticos aos direitos do povo. Com a famigerada reforma trabalhista e agora com a mini-reforma trabalhista, já vivemos, na verdade, a pejotização do magistério em vários municípios do estado do Rio de Janeiro, através de PECs. O governo está, na verdade, dilacerando a Constituição Cidadã de 1988. Esse governo federal que aí está não tem legitimidade para mudar a Constituição Federal como está fazendo através de PECs. E eu gostaria de aproveitar aqui a oportunidade, né, de sugerir, né, ao nobre deputado, sugerir à frente mista parlamentar, né, ao FOSPERJ aqui representado e também à FESEP, a Federação, né, dos Sindicatos de Servidores Municipais do Rio de Janeiro e a todos os demais sindicalistas e sindicatos aqui representados, da importância de tentarmos reproduzir esses debates nas câmaras municipais. Esse debate devemos, creio eu, nos esforçarmos para que ele seja reproduzido em todas as câmaras municipais do Rio de Janeiro. Se não for possível, podemos fazê-los, né, por regiões, né, ou ainda, né, se as câmaras municipais, né, se recusarem, podemos fazer até nos auditórios dos sindicatos, nos municípios, cujas câmaras se recusaram a fazer esse debate. Em último caso, né, sugiro que façamos esse debate nas praças públicas, nas praças municipais. Então, é importante que toda a sociedade se envolva nessa luta, né, que está em risco. Né, é, acima de tudo, como já foi dito aqui, é a possibilidade do povo brasileiro ter acesso ao serviço público, né, gratuito, de qualidade, né, e essa PEC ela é o desmonte, impossibilitando que o povo possa ter acesso, né, à educação, à saúde e aos demais serviços. Muito obrigado a todos, obrigado, e todas. Muito obrigado, deputado Paulo Ramos. Deixo aqui meu abraço a todos e todos presentes. Obrigado, Márcio Franco. Dizer que o CEP tem uma capilaridade muito grande no estado e nós confiamos na representatividade, no papel que o Sindicato Estadual dos Profissionais da Educação, papel que desempenha. Agradecer muito a participação. Aqui está Cindy Serve, mas não tem o nome do participante. Estou vendo aqui, Cindy Serve, mas não tem o nome. Está aqui na tela, mas não está com o nome. Então, não sei como é que eu faço. Então, vou passar a palavra. É Simpro CEP, Paulo. Cindy Serve. Eu não sei o Simpro. Estou falando CEP, próximo agora. Regional 6. É que aqui agora tem Cindy Serve, mas não tem o nome do participante. Então, eu não sei. Ele está aqui com a mão na boca. Então, eu vou passar a palavra para o Cláudio, da UGT, Cláudio Rocha. Cláudio Rocha, da UGT. Deputado Paulo Ramos, companheiros e companheiras, boa tarde. É um prazer, embora o momento não seja muito positivo para todos nós, é sempre um prazer participar desses movimentos, em especial quando nós temos o deputado Paulo Ramos à frente, que está se tornando, ou já é há muito tempo, um baluarte na defesa dos trabalhadores e trabalhadoras do nosso estado, seja no segmento público ou no segmento privado. Eu gostaria aqui de reiterar as palavras de todos os companheiros que me antecederam, e até não vou nem me antecipar no que vai ser dito depois, lembrando que o que nós temos hoje é uma tentativa de privatizar o serviço público. E aí, quando a gente fala em privatizar o serviço público, nós temos que lembrar que nós temos um governo federal e uma parte significativa do nosso parlamento federal que já está esfacelando o segmento privado, já está esfacelando a CLT, já está esfacelando os direitos sociais, os direitos trabalhistas que tão caro custaram a todos os trabalhadores e trabalhadoras. Então, eu queria dizer, deputado, que a UGT se une
a todos os companheiros e companheiras nessa luta em defesa do serviço público, do não à PEC 32. Nós nos unimos a todo o esforço praticado pelo senhor e pelos seus demais colegas em defesa do servidor público. Lembrando que o que move o Brasil, o que atende o Brasil, quem atende o vulnerável, quem atende o trabalhador que precisa, a trabalhadora que precisa, é o servidor público, é o serviço público, que com seus tentáculos alcança todo o Brasil. Porque nós sabemos que não aconteceria no segmento privado, onde há a busca do lucro. Então, deputado, parabenizo o senhor, parabenizo a todos os companheiros e companheiras, e digo que a União Geral dos Trabalhadores está unida com todos na luta para dizer não à PEC 32. Obrigado, deputado. Obrigado. Eu estou vendo aqui o sim de serve, quero passar a palavra, mas não tem o nome do participante. Não sei se ele está me ouvindo. Boa tarde, deputado. Estou ouvindo o senhor. É só se identificar, por favor. Meu nome é Luiz Felipe, sou servidor do município de Valença. Com a palavra, Luiz Felipe. Boa tarde, deputado, aos demais membros, a todos os companheiros que estão aí na luta. Infelizmente, nós estamos aqui hoje discutindo o fim do serviço público. É uma pena. No momento em que a pandemia dilacera o nosso país, levando vidas, e nós estamos aqui para discutir um problema que já foi superado com a Constituição de 88, e que hoje volta à tona. Como bem disse o camarada, estamos retroagindo no tempo. Esse governo que justifica a medida querendo baixar custos, dizendo que o servidor público ganha bem, o servidor público retira do Estado o poder de propor medidas, já que ele justifica que a folha salarial é um gasto exorbitante. Esse mesmo governo propõe, através de uma portaria do Ministério da Economia, que algumas pessoas, meia dúzia de ministros, recebam proventos de aposentadoria e remuneração do cargo acima do teto. Foi apelidada essa portaria como teto duplex. Então, esse governo não é sério. Infelizmente, ele não quer economizar. Ele quer retirar de muitos e dar para poucos. Nossa média salarial no município de Valença, pasmem, é R$ 2.000. Eu acredito que os demais municípios não seja diferente disso. Então, essa medida que o governo propõe com a PEC 32 é simplesmente para acabar com o serviço público. Eles querem privatizar tudo. E a população precisa ficar atenta. Os senhores deputados precisam estar atentos. Levar essa demanda aos seus representantes na Câmara dos Deputados Federal, ao Senado Federal, para que eles não deixem essa medida passar. O povo não aguenta pagar pela saúde, é um serviço caro. Então, devemos agradecer ao SUS, aos servidores da saúde, que com muito brilhantismo estão combatendo essa pandemia. Nós temos sorte de ter bravos servidores na saúde pública. Os servidores da educação são responsáveis pelo futuro do nosso país, educando nossas crianças, que estão com salas de aula lotadas. Infelizmente, não tem material para trabalhar, e essa pandemia mostrou a importância do servidor da educação, que paga sua internet do bolso, que nenhum governo, seja ele estadual, municipal ou federal, deu qualquer tipo de auxílio para o professor, para que ele consiga minimamente ter uma boa aula online, como nós estamos hoje aqui. Muitos alunos não conseguem acompanhar, porque não tem como pagar uma boa internet. Então, nós estamos falando, senhores, de um serviço público sucateado de propósito.
para que justifique medidas como essa que nós estamos discutindo hoje. Como de manhã o nosso companheiro do Correio muito bem disse, que os gestores dos Correios estão sabotando o serviço para que justifique a privatização dos Correios. Como muitos outros servidores ou empregados públicos de estatais já denunciaram sucateamento, a falta de medidas para que o serviço público seja entregue à população com o mínimo de qualidade. Porque não é interesse desses governantes que o serviço público seja visto pela população como uma solução. Seja bem quisto pela população como um serviço de qualidade. Nós estamos hoje para denunciar aqui, nesse seminário, e agradeço muito ao nosso deputado Paulo Ramos pela condução dos trabalhos, estou acompanhando desde de manhã. Obrigado. Muito bem a todos os companheiros que já participaram. Vamos à luta. Dia 18. Muito obrigado. Dia 18, a paralisação geral. Obrigado, Luiz Felipe. Shirley. Shirley de Angra dos Reis, está ouvindo não, né? Estou vendo só a sombra aqui da Shirley. Hein, Ciderley? Ciderley de Angra dos Reis. Ciderley? Não está. Então, Pietro Valério. Fenassojaf. Olá, boa tarde. Vocês me desculpem um certo barulho ambiente. Assim, eu sou diretor da Fenassojaf, que é a Federação Nacional, na verdade, agora a Associação Nacional dos Oficiais de Justiça Federais. A gente representa os oficiais de justiça federais de todo o Brasil. Eu sempre costumo fazer uma breve descrição para aqueles que não conseguem nos ver, né? Eu me identifico como um homem branco, uso barba, cabelos compridos. E, antes de tudo, gostaria de agradecer ao deputado Paulo Ramos, que sempre nos atendeu, sempre se mostrou um enorme defensor do servidor e do serviço público, por conseguir organizar esse encontro, que ele é fundamental. Acho que muito do que a gente já teria a dizer, eu tenho uma folha com várias anotações, já foi dito aqui, e talvez uma coisa que me despertou durante as falas que me antecederam é da minha própria história. Eu sou filho de professora e de militar, neto de médico, bisneto de médico, todos servidores públicos, e eu também sou servidor público. E sou um servidor público por opção e por amor à própria ideia de ser um servidor do público, servidor do coletivo. Isso é uma opção da nossa sociedade, é uma opção acertada, é uma opção que eu fiz individualmente, mas que o Brasil de alguma forma fez e se organizou na Constituição de 88 com essa beleza de conseguir servir o público, de ter pessoas que dedicam a sua vida, não para ficar ricos, mas para de alguma forma tocar uma sociedade mais justa. E é exatamente esse pilar da nossa sociedade que vem sendo atacado por essa PEC. Não só por essa PEC, mas de uma forma geral, por esse projeto destruidor, né, dessa, entre muitas aspas, reforma administrativa que está sendo colocada aqui. A gente, pela federação, sem dúvida nenhuma, nós somos completamente contra esse processo de que está sendo colocado. Acho que se é para a gente ter, de fato, reformas administrativas, que seja para que tenhamos servidores públicos mais bem tratados, um serviço público mais eficiente, mas porque dotado dos instrumentos necessários para ser eficiente. A gente ouve muita gente extremamente injustiçada por vários caminhos, vários canais, que dizem que o serviço público não funciona, de que o Estado é um elefante branco, e não é isso que a gente percebe. E infelizmente, né, assim, precisamos de uma pandemia. E aqui aproveito para lamentar a morte de mais de 500 mil de pessoas, e foi exatamente um serviço público eficiente e importante que se mostrou necessário para, de alguma forma, dar conta disso. Em termos de segmento especificamente, porque sou representante dos oficiais de justiça, uma grande questão que a gente tem é a importância da estabilidade. E a estabilidade, ela é importante não para o servidor, é para o serviço público. É para a sociedade. Um servidor estável, ele é capaz, ele tem o poder necessário de, como a gente tem visto, né, se defender de desmandos do governo de ocasião, né, dos interesses políticos e pessoais da sua chefia imediata. Então, é um instrumento fundamental.
E é interessante porque a gente vê nesse processo, e é uma palavra trava-língua, né, que é o fratricídio, né, como nós somos estimulados, a, enquanto servidores, buscando todo esse desmonte. Não, eu agora quero me salvar, né, meu determinado segmento, ele precisa ser privilegiado, afinal de contas, sou representante de determinado segmento. Assim, nós somos representantes de segmento, sim, mas sem dúvida nenhuma, essa reforma administrativa atinge a todos. Sejamos servidores, sejamos população, sejamos governantes. Né? E é, eu acho esse espaço um espaço fundamental exatamente para a gente ver a importância que a gente tem de se organizar, para a gente, de fato, conseguir se defender desse ataque, que é um ataque claro. E é junto que a gente vai conseguir isso. Né? Especificamente, né, como exemplo, nós temos uma luta histórica dos oficiais de justiça, que é o reconhecimento da atividade típica de Estado. E essa é uma questão muito importante para a gente, porque enquanto oficial de justiça a gente exerce uma função que não existe nenhum paradigma, nenhum paralelo na atividade privada, né? E o que é de nos espantar é que hoje nós vemos alguns processos, alguns movimentos exatamente para desjudicialização da execução, que é uma atividade típica, historicamente feita pelo Poder Judiciário. E é importante que seja feito pelo Poder Judiciário, porque é do Poder Judiciário que todos têm a execução. A partir do momento que você privatiza uma atividade como essa, como várias outras que a gente veio ouvindo aqui ao longo das exposições, mas como exemplo, e é uma coisa que é mais afeta da minha atividade diária, imagina se uma pessoa pobre vai ter dinheiro para pagar um cartório para executar o seu título trabalhista, ou mesmo assim, execuções de pequenos valores que eles ganham com uma poupança que tenha sido irregularmente remunerada. E exemplos não faltam. E aí, nessa situação específica, a gente vê que, mais uma vez, quando a gente fala que está defendendo a carreira típica de Estado, já fala, não, mas a carreira típica de Estado é uma defesa porque esse segmento específico quer ter a estabilidade, os outros não. Não, não é. A estabilidade é importante para todo mundo, né? O serviço público forte é importante para todo mundo. Assim, é um país forte, com um servidor forte, com um serviço público forte, né, e é por isso que a gente luta. Agradeço a todos e reproduzindo mais uma vez a necessidade de que a gente tenha que esses espaços sejam cada vez mais abertos para que a gente consiga desenvolver um discurso coerente e fortalecido e parceiro de todas as entidades aqui presentes. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, companheiros. Muito obrigado, Pietro. Ciderley de Angra dos Reis, acho que está. Então, aqui está, tem aqui só o Anderson. O Anderson Gama, hein? Wanderson Gama, que é do Campo dos Goitacazes, né? Por favor, Wanderson. Não sei se está. Aqui está escrito presidente RJ, mas não tem de que é. Estou vendo aqui de camisa vermelha. Não sei. É Sérgio da Luz Belcito, presidente do Sinal RJ. Ah, pois não, com a palavra então. Boa tarde, deputado, boa tarde a todos os colegas. Parabenizo pela iniciativa. Rogo que essa iniciativa seja espalhada também para outras assembleias. E que também o deputado consiga levar ao seu partido e influenciar também os demais parlamentares para o grande erro que está se cometendo contra o serviço público. Essa reforma administrativa, ela não tem objetivo nenhum de melhorar o serviço público e dar velocidade a as ações dos servidores. Não existe isso. O que existe é um projeto com o objetivo principal de redução de custo e redução do Estado. O Estado que se pretende com isso é aquela proposta da época do FHC que ele não conseguiu implementar, potencializada no sentido de exterminar realmente com o serviço público, dando espaço para a iniciativa privada em todos os aspectos, né? Com graves consequências, inclusive, para os servidores também atuais, onde a área previdenciária
vai ser também afetada, porque a paridade dos servidores garantida, ela está ameaçada, já que a qualquer momento cabe ao chefe do executivo exterminar, acabar com os cargos públicos, acabando também com a paridade. Ninguém atentou para isso, mas no objetivo final do governo, ele quer exatamente isso, ele quer acabar com a paridade, né? Eu gostaria de mostrar alguns riscos, como a possibilidade de nomeação de quase 90 mil cargos em comissão, que poderia ser feito pelo Executivo a partir dessa aprovação, e a nível de todos os entes da federação, isso chega a quase um milhão de cargos em comissão. Nada mais é do que a colocação, né, dos servidores submissos a um poder que, na verdade, é uma forma de controlar o serviço público através daqueles que estão no mando e que efetivamente vão usar isso como usaram, né, os cargos de livre nomeação no escândalo das vacinas. Então, isso é muito importante. É preciso que a gente atente para isso, que os servidores públicos, né, se unam. Eu sou servidor público desde 1976, do Banco Central. Não estou condenando aqueles que lutam hoje pelas carreiras de Estado, mas eu acho que os serviços já estão tão divididos, servidores tão reclassificados para baixo, que a gente tem que olhar como um todo e tem que fazer o possível para que a gente abra espaço para discussão dessa matéria. Não é possível que isso seja votado dessa forma. Nós precisamos abrir essa discussão para a sociedade e esclarecendo, né, da forma como isso vai prejudicar os servidores. Gostaria de colocar o sindicato, sinal, à disposição de todos, e estamos aí para a luta. Eu, mais uma vez, gostaria de agradecer ao deputado pela iniciativa, sugerindo que a gente consiga, de uma certa forma, levar isso para os outros partidos que hoje vão também definir e votar essa matéria. Muito obrigado ao senhor, ao deputado, muito obrigado a todos os colegas. Dizer que esse nosso encontro é da Câmara dos Deputados, da comissão especial que trata previamente da PEC 32. A Assembleia Legislativa cedeu aqui suas instalações, toda a infraestrutura de pessoal, inclusive, mas é um seminário. E eu estou representando, eu, deputado federal Paulo Ramos, a Comissão Especial da Câmara dos Deputados. Então, isso está acontecendo também em várias outras unidades da federação, que é uma oportunidade de ouvir os servidores municipais, os servidores estaduais e também servidores federais, mas que atuam aqui no estado do Rio de Janeiro, nos municípios e no estado do Rio de Janeiro. Eu vou dar para Giovânio Souza, de Resende. O Giovânio está aí, está só aqui o símbolo do sindicato. E não sei se o Giovânio está aí. Apareceu. Por favor, Giovânio, a palavra contigo. Estou aqui o símbolo do sindicato. Boa tarde. Por favor, Giovânio, a palavra contigo. Boa tarde a todas e todos. Eu preciso saber se minha voz está audível. Está. Para. Eu quero parabenizar o evento, o seminário, na pessoa do deputado Paulo Ramos. Já esteve aqui no município de Resende muitas vezes, levantando a bandeira do servidor também. E a mesa também, a casa que cedeu o espaço para que esse evento acontecesse, um evento extremamente importante e urgente hoje. Eu quero pautar, já que foram explicitados várias
pontos da PEC 32 e os prejuízos e impactos que eles trazem para os servidores, mas fazer a fala de forma geral, como alguns colegas e companheiros aí também pautaram, da necessidade de trazer a informação e levar essa informação à população, porque não diz respeito somente a servidores públicos, mas, de um modo geral, a toda a população. Então, a gente, baseado nisso, a gente passa algumas orientações, tanto à nossa base de servidores, para que ele tenha a fala também naquilo que compete a servidores, já que a gente tem dentro de Resende um grande número de servidores pautados e apoiando o bolsonarismo, e a gente tem acirradamente e ferozmente defendido a nossa bandeira como servidor, e dizer que esse governo que está aí, melhor dizendo, desgoverno, do que diz respeito ao trabalhador, à população carente e a todos os demais da sociedade. A PEC 32, ela tem aí o início dela pautado no favorecimento aos bancos, né? A gente sabe disso, foi pautado diversas vezes, a gente também participou de alguns seminários, mas a orientação à população é que precisa chegar a ela de forma repetitiva qual a intenção do governo com a privatização, ou melhor, com a PEC 32, de forma administrativa. É importante pautar a sociedade que ela vai ter menos serviço e, a longo prazo, terá que pagar pelos serviços. É inadmissível. A PEC 32, ela não merece emendas, ela merece ser retirada, ela merece ser exterminada da Câmara de Deputados, ela não merece ir para frente. Com isso, a gente conta com o apoio dos deputados da nossa base, deputado Paulo Ramos, deputada Marta, deputada Rejane, todas ferozmente também levantando a nossa bandeira, trazendo uma força maior a nós, servidores públicos, municipais, estaduais e federais. A gente está panfletando a base hoje, trazendo as informações dos prejuízos que ela tem trazido, convocando os servidores na base para que estejam presentes no dia 18, às 17 horas, no Mercado Popular. Fizemos no dia 12 uma reunião, um encontro entre os sindicatos e entidades representativas dentro do Sul Fluminense, para que a gente concentre dentro de Resende o ato de 18 de agosto, agora. A gente marcou para que fizéssemos o encontro às 17 horas no Mercado Popular aqui da cidade. E por que a gente faz a fala para que esteja presente os servidores, ou melhor, os sindicatos do Sul Fluminense? Em Resende, a gente sabe que o Bolsonaro, ele tem família aqui. Toda vez que ele vem à cidade, é uma cidade que presta apoio. Eleitoralmente, a gente sabe que, na leitura que fizemos e daquilo que tiramos de dados da eleição passada, 70% da cidade aprovou, e a gente está tentando desconstruir isso, trazendo os prejuízos de um governo neoliberal traz aos trabalhadores, que não tem uma intenção de ajudar ou de beneficiar nenhum trabalhador. E eu estou fazendo a 32, ela extingue qualquer possibilidade de estatuto do servidor, porque tudo que está de benefício no nosso estatuto, a PEC, ela elimina, ela veta. Então,
a gente vai ter um estatuto declarado inconstitucional caso essa reforma ela passe. É, ali a gente prevê alguns benefícios e o governo fala que os antigos não vão ser feridos e é uma grande mentira isso. Os companheiros e companheiras mais cedo que me antecederam pautaram isso também. É, esse governo é pautado em mentiras dadas ao povo e a gente precisa desconstruir isso. E como que a gente desconstrói isso? A gente tem que visitar a base, a gente tem que ter esse corpo a corpo, apesar da pandemia, apesar do momento difícil, a gente vai ter essa cautela no dia 18, para que todo mundo leve a sua máscara, tome o cuidado devido, para que também a gente se previna contra o coronavírus. Mas é importante, cada cidade está engajado nesse ato. Esse ato, ele traz dentro de Resende um recado urgente e necessário para o governo federal, porque aqui é reduto da presidência. Então, por isso a gente está pautando e convocando os sindicatos para que estejam aqui, ao menos os do Sul Fluminense. Sei que o Rio de Janeiro, capital, vai ter o ato também, e as demais cidades em todo o Brasil, mas nós queremos dar um recado ao governo federal, nós queremos dar um recado a esse governo e um recado também à Câmara de Deputados e ao Senado Federal também, porque a gente precisa ganhar corpo. Resende é uma cidade bem conservadora, ela tem aqui dentro da sua estrutura geográfica a AMAN, a Academia Militar das Agulhas Negras, e a gente tem uma influência do tempo do coronelismo aqui também, então a estrutura e a cultura da cidade é bem conservadora, e a gente está aqui para poder fazer essa desconstrução, trazendo apoio aos trabalhadores, trazendo apoio à população. Então, hoje também, nós estamos colocando carro de som também, passando nos principais pontos da cidade, para convocar toda a sociedade, toda a população para esse ato. Eu agradeço a fala, eu agradeço a oportunidade de estar falando aqui, de estar podendo expressar e falar também das nossas lutas e como nós temos sofrido e como nós temos sido atacados desde o golpe com a presidenta Dilma. A gente já sabia que isso ia acontecer, porque o foco seria voltado aos sindicalistas e aos trabalhadores, possivelmente, é o que aconteceu. Quando um companheiro que me antecedeu, ele pautou também essa questão de que o governo Giovanni, ele... por favor, Giovanni, conclua. Tá, eu vou concluir. Ele ataca o trabalhador, é aquela fala de Bolsonaro que diz que é melhor manter o emprego com menos benefício ou com benefício nenhum. A PEC 32, ela tira os benefícios, então ela reduz a nada o Estado, ela exime da responsabilidade de ofertar à população um trabalho gratuito, um serviço gratuito e de qualidade à população. Obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Giovanni. É o trabalho escravo, trabalho sem direitos. O que ele está propondo? Quanto menos direito, mais emprego. Essa é a fórmula mentirosa do governo Bolsonaro. Eunice, servidores, sindicato dos servidores da Justiça Federal. Eunice, está ouvindo? Essa é a forma mentirosa do governo Bolsonaro. Eunice, servidores, sindicato dos servidores da Justiça Federal. Espera aí. Vinícius Studart, está ouvindo? Elise, Três Rios. Olá, boa tarde a todos, boa tarde, deputado. Eu sou representante do Sindicato dos Servidores Municipais de Três Rios. Gostaria de demonstrar o nosso apoio contra a PEC 32,
que vai causar um grande desmonte nos nossos direitos, no direito do servidor público. Nossa luta é para que sejam mantidos todos os direitos para toda a nossa classe de trabalhadores e trabalhadoras. Parabéns a todos os companheiros que estão na luta, parabéns ao senhor, deputado Paulo Ramos, por nos apoiar e na dedicação em nos ajudar na luta por uma sociedade mais justa. Obrigada por estar nos dando essa oportunidade de podermos expressar toda a nossa motivação contra a PEC 32, junto aos nossos servidores. Obrigado. Muito obrigado, Elise. Soraya, Soraya, Sindicato dos Servidores da Justiça Federal, está a postos. Eunice, Sindicato dos Servidores da Justiça Federal. Eunice, por favor. Apareceu de novo. Vamos lá. Muito obrigada, boa tarde a todas e todos e todes. É, eu participei pela manhã, estava em Teresópolis, aí entrei em deslocamento, então retornei aqui rapidinho, chegando ao Rio. Eu quero iniciar fazendo uma breve audiodescrição. Eu me identifico como mulher, sou morena, cabelos curtos, encaracolados, uso óculos e estou na minha casa. Atrás tem uma parede branca onde aparece ao fundo uma parte da televisão. Eu quero agradecer muito pela iniciativa e pela oportunidade, especialmente ao deputado Paulo Ramos, que representa a casa, e criou esse espaço para que a gente pudesse vir debater e colocar nossa força na unidade. Eu já fui, assim, bastante contemplada pelas falas que me antecederam desde amanhã, mas quero aqui reiterar que a classe trabalhadora nunca sofreu tantos ataques como nesse momento, de um governo que insiste em continuar mentindo para a população, oferecendo soluções mágicas que, na verdade, agravam profundamente a situação da classe trabalhadora. E já foi assim desde a reforma trabalhista, que prometeu salvar o país e, na verdade, aprofundou uma precarização nas relações de trabalho e o aumento do desemprego. A reforma da Previdência não foi diferente e agora apresenta com a PEC 32, com a reforma administrativa, um aprofundamento do desmonte do Estado, porque ataca os direitos dos servidores públicos e ataca o direito da população a ter os serviços públicos, especialmente a população mais vulnerável. Nós do CISEJUF temos desenvolvido várias ações de mobilização contra a PEC. Entendemos que é momento de nós, os servidores, os trabalhadores do setor público, não se colocar como refém, mais uma vez, endurecer, manter a unidade, construir ainda mais a unidade na mobilização para fazer frente a esse ataque. Nós temos levado essa pauta para as ruas, em todos os atos que têm acontecido, temos participado ativamente da organização desses atos, temos discutido com a nossa base, mobilizado os servidores para participarem, para se integrar à luta de todos os outros trabalhadores. Nós temos também colocado, como um companheiro já colocou aqui, carro na rua, literalmente, para informar a população nos bairros, nas comunidades, levado esse assunto em todos os espaços dos parceiros que temos na sociedade, na organização das comunidades, para discutir, mostrar que a população é a mais atingida e que os ataques aos direitos dos trabalhadores, na verdade, é um ataque ao direito da população aos serviços públicos bem estruturados. Nós temos participado de todas as frentes, a parlamentar mista de defesa do serviço público, aqui o Fórum Estadual de Defesa do Serviço Público e das estatais, hoje nós temos ato na rua, estamos firme participando e organizando de todas as mobilizações para o dia 18, e nós temos no ar uma campanha que mostra para a população que se a PEC 32 passar, tudo vai piorar. A campanha é www.vaipiorar.com.br. Convido aos parceiros, sindicatos parceiros, para compartilhar. Ali tem várias informações
iniciativas para mobilizar a sociedade, a população, e também para pressionar os parlamentares em suas bases. Essa campanha ainda não está assinada por nós, por uma estratégia de divulgação. E também temos pela nossa federação, a FENAJUF, a campanha Mobiliza, que tem o mesmo formato, só uma plataforma e um alcance um pouco maior. Mais uma vez, muito obrigada, e nós seguimos juntos com os outros companheiros, as outras entidades nessa luta. Uma boa tarde. Obrigado, Eunice. Estou vendo aqui, o Ciderley de Angra dos Reis já apareceu? Não? Albano, Lucas Ferreira, por favor, que você acabou de chegar. Já, Lucas, você acabou já chegando com a palavra, Lucas. Por favor, Lucas Ferreira Costa. Está ouvindo, Lucas? Está dando para ouvir, Lucas? Estou ouvindo, favor, sim, estou ouvindo, passando sim. A palavra, você já agradecia a Eunice, a nossos servidores federais. Obrigado. Lucas, por favor. Estou ouvindo, sim, muito obrigado. Bom, pessoal, estou ouvindo, sim, desculpa, está com um pouco de eco. Vocês estão me ouvindo, pessoal? Boa tarde. Ouvindo, estou ouvindo. Agradecer a todos e todas e todos pelo espaço, parabenizar por esse evento, ter ouvido muitas falas importantes hoje aqui de contribuição para a resistência contra essa PEC 32, que é uma pá de cal sobre o serviço público, né? Eu falo aqui em nome dos servidores da Justiça Eleitoral do Rio de Janeiro e solicitei esse espaço para fazer a intervenção. Sou também diretor do CISEJUSF, sou membro da ABJD, na Associação Brasileira Juristas pela Democracia. É fundamental abrir esse espaço de debate aqui para levantar esses tantos aspectos que colocam em risco o serviço público. É importante pontuar isso, que o risco é social. O que está em debate é tirar o acesso da população aos serviços públicos essenciais, não só o desmonte do Estado, a entrega do patrimônio público, essa série de privatizações que não atendem nada ao interesse público. O ponto que eu queria abordar é justamente a interconexão entre esses dois fatores. Os riscos para as eleições, eu falo como servidor da Justiça Eleitoral, do ano que vem, que é essa PEC também coloca de uma forma indireta. Tirar a estabilidade do servidor público, tirar o concurso público como meio de ingresso no setor, nesse setor, é abrir as portas para as velhas práticas do coronelismo, do voto de cabresto, dos currais eleitorais, né, são os cabides de emprego, é isso que está em jogo. Então, para as eleições, há uma conexão também. Né, a gente está falando aqui o tema que está muito em voga, a questão do voto impresso, toda essa discussão que tem abalado aí a normalidade democrática das instituições no nosso país, essas questões estão entrelaçadas. O risco que está aí é de se reabrir a pressão política, a perseguição no setor público. Imagina a gente ficar sob o jugo dos mandos e desmandos de uma ordem claramente ilegal, sem poder reagir. A gente tem exemplos recentes, né? A gente viu lá a tentativa de intervenção de um ministro do Meio Ambiente, numa fiscalização, numa apreensão imensa de madeiras ilegalmente extraídas na Amazônia. A gente sabe a importância que tem para um fiscal do IBAMA, para um fiscal dentro do INSS, para um servidor público não ter que se submeter a qualquer tipo de ordem ilegal. Então, a gente está aqui para defender isso, para defender a estabilidade como um direito da sociedade, não dos servidores. Essa pauta não é de categoria. A gente está falando aqui de uma defesa do interesse da nação, do povo brasileiro. Ficar aqui submetido a esse tipo de projeto é um absurdo completo, e a gente percebe claramente que tudo está interligado. Então, quando passa a reforma trabalhista, quando passa a terceirização irrestrita, quando passa a reforma previdenciária como passou, e quando chega um projeto desse tamanho agora de desmonte do Estado brasileiro, os servidores estão aqui fazendo o grito, mas não são só os servidores, são os movimentos sociais. Aqueles que têm uma percepção do que está acontecendo aqui não vão deixar acontecer. Faço parte da comissão que está organizando a manifestação do dia 18 com tantas categorias, tantos servidores das esferas municipais, estadual e federal aqui no Rio de Janeiro. E essa união que está acontecendo aqui dos servidores é porque a gente está enxergando um pouco antes dos outros, mas todos vão perceber. E se não perceberem agora, vão perceber daqui a pouco quando doer na carne.
porque vão ver dificuldade para ser atendido no posto de saúde perto da sua casa, para o filho ir à creche, para conseguir fazer uma perícia no INSS, para conseguir um atendimento na Defensoria Pública, ou enfim, qualquer outro setor. Nossos companheiros em tantas áreas estão fazendo esse levante em conjunto aqui, no dia 18 vamos estar lá. Eu lamento não ter podido estar hoje aí na Alerj, estou com sintomas de Covid, fazendo exames, estou fora de combate, infelizmente, mas fiz questão de vir aqui fazer essa fala em defesa do serviço público, em defesa da nossa sociedade. Não podemos admitir o retorno do voto de cabresto, do coronelismo, do curral eleitoral, que é a porta de entrada disso, é o fim da estabilidade. E tanto se falou aí no discurso falacioso do anticorrupção, fato é que quem quer o fim da estabilidade é a favor da corrupção, ou não? Então, o que está muito claro é que quem defende a PEC 32 defende a corrupção. Quem quer a reforma administrativa nessas bases quer a abertura para passar a boiada, para poder passar todos os seus apadrinhados para dentro do órgão público sem concurso público, e é isso que está em jogo. Então, esse alerta que eu faço aqui em nome dos servidores da Justiça Eleitoral do Rio de Janeiro é de que todos têm que estar atentos. A próxima eleição vai ser uma das eleições mais perigosas que a gente já enfrentou. Os servidores estão assustados. Estamos com medo pelos mesários, pelas mesárias, pelos colaboradores das eleições, pelos eleitores, para que não aconteça aqui no Brasil o que aconteceu na Bolívia em 19, para que não incendiem prédios públicos na Justiça Eleitoral. Então, eu me encaminho para concluir. Peço desculpas por ter me estendido um pouco. Não. Agradeço pelo espaço. Só fazendo esse alerta de que é preciso estar atento, todos nós temos que estar atentos, participar no dia 18, participar no dia 7 de setembro, que será um dia importante também na luta contra a reforma administrativa, em defesa do serviço público, em defesa do nosso país. Muito obrigado a todas e todos, muito obrigado, deputado Paulo, porque ele está sempre atuando em defesa dos interesses da nação. Muito obrigado. Hoje, na parte da manhã, houve um esforço muito grande no sentido de alertar sobre a importância do dia 18, a manifestação que há de ser a mais expressiva. Quando eu ouvi de Rezende, como é o nome dele, que usou da palavra, o Giovanni, ele diz uma coisa que tem sido alvo de debate nosso lá na Câmara dos Deputados, quando ele diz: esta emenda constitucional tem que ser rejeitada na íntegra. Ela não, dela não aproveitamos nada. No exercício do mandato, nós vivemos uma situação de muita complexidade, que simultaneamente ao esforço para a rejeição, que é o esforço maior, nós somos constrangidos pelos prazos regimentais, pela pressão dos servidores, a também apresentar emendas, como se fosse um esforço para a redução de danos. Mas danos aos futuros servidores. Por quê? Que existe, e aí eu quero alertar, aproveitando o Dr. Cláudio Rocha, que também é advogado, para fazer uma observação em função desse compromisso. Existe o compromisso de que a reforma não alcançará os servidores atuais. Isto é dito, foi dito pelo presidente da República, é um compromisso assumido do presidente da Câmara, Arthur Lira. É um compromisso do presidente da Comissão Especial, Fernando Monteiro, e o próprio relator da PEC na comissão, Arthur Maia, tem afirmado esse compromisso. Mas eles usam uma expressão preocupante, que eles falam nos direitos adquiridos pelos servidores. E é preciso retirar esse adjetivo. Direitos e não adquiridos, os direitos dos servidores, que estão vigentes hoje, não serão suprimidos. Os servidores atuais preservarão os mesmos direitos
e não os direitos adquiridos. Porque essa expressão direito adquirido tem um sentido conhecido juridicamente. Porque direito adquirido, grosso modo, é aquele que já se incorporou ao patrimônio do titular. Mas nós temos inúmeros direitos que são exercidos diariamente e que só vão sendo consolidados com o passar do tempo. Ainda não são adquiridos, mas são direitos. São direitos dos quais o servidor, os quais o servidor usufrui deles. Então não temos que dizer nenhum direito, sem qualquer adjetivação. Nós não vamos admitir, porque esse é o compromisso, que os servidores hoje, ativos e inativos, e as respectivas pensionistas, já dos falecidos, esses direitos não sejam atingidos por essa reforma. Essa reforma, num certo sentido, seria um novo pacto, seria o doravante. E não sei como é que seria possível na vida ter dois regimes, um para quem está e outro para quem entra. Mas, de qualquer maneira, eu faço esse tipo de advertência que mesmo deputados federais como eu, experientes não como eu, que eu tenho pouca experiência, mas acabam falando a expressão, usando a expressão direito adquirido. E nós temos que suprimir isso, falar direitos e não direitos adquiridos. Mas há aqui, e eu quero alertar, eu estou com a PEC aqui na mão, porque fala claramente, porque nós lá nos debates na Câmara dos Deputados, nós temos nos atido a alguns artigos especialmente. Nós somos contra o todo, mas alguns me têm merecido um aprofundamento maior do debate, que é esse artigo 37A, que diz o seguinte: a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios poderão, na forma da lei, firmar instrumentos de cooperação com órgãos e entidades públicos e privados para a execução de serviços públicos, inclusive com o compartilhamento de estrutura física e a utilização de recursos humanos de particulares, com ou sem contrapartida financeira. Aqui é a porta escancarada para transferir responsabilidades públicas para a iniciativa privada. Algo que já acontece. Eu tenho citado como exemplo, ou como exemplos, os hospitais aqui do estado do Rio de Janeiro, aqui na capital. O Hospital Pedro II, Rocha Faria, Alberto Schweitzer, Adão Pereira Nunes, vários hospitais, já tem a gestão privada. A OS recebeu o hospital inteiro, com edificações, aparelhos, tudo que tinha lá, menos os servidores. E o Estado paga por mês para que a OS administre. E os servidores efetivos, concursados estatutários, no caso da saúde estadual, somente agora conseguiram, a duras penas, um plano de cargos, carreiras e salários, que tem remunerações mínimas, até inaceitáveis. Mas lutaram tanto tempo pelo plano, que agora vem um plano que não satisfaz, mas acaba sendo acolhido. Então eu queria ouvir de um ou outro que se dispusesse a se manifestar sobre esse dispositivo, que permite logo escancara de vez, olha assim, e a utilização de recursos humanos de particulares. Aí elimina tudo direito, esse concurso público. Aqui é só gestão privada com pessoal privado, mas com instalações e equipamentos públicos.
Quer dizer, eles vão transferindo, né, essa responsabilidade claramente para a iniciativa privada. É o desmonte o mais completo. É assim, não é nem Estado mínimo, já é Estado nenhum. Nenhum. E há inúmeros outros dispositivos, e a gente vai lendo a reforma, a cada hora é alertado por alguma outra punhalada. Não é? Então eu não sei se tem algum outro. Estou vendo aqui se chegou mais alguém. Soraya, a Soraya está aqui, só a fotografia, não sei, o Ciderley de Angra, não sei se vai se manifestar. Ciderley, não sei se vai se manifestar. Soraya também está aqui, a fotografia, não sei se vai se manifestar. Aqui, todos que estão na tela, eu tenho a impressão de que já... Não, já chegou um novo aqui. Ainda não se manifestou, não tem o nome. Eu tenho dificuldades de... Tá iPhone só, não tem o nome do... Ciderley de Angra dos Reis. Ciderley, com você com a palavra, eu chamei várias vezes, por favor. Está ouvindo, Ciderley? Ouviu, por favor. Estou ouvindo. A gente estava em reunião aqui... Eu vi. ...no sindicato. É, boa tarde a todos, cumprimentando a toda a mesa aí. A gente estava em reunião com o sindicato, recebendo servidores da ESC, junto com o nosso jurídico. Aí eu tive que me afastar um pouquinho, não deu para a gente conversar. Agora que está terminando a reunião, os servidores estão saindo... A palavra está com você, Ciderley. Caiu, Ciderley. E esse aqui do iPhone? Tem o que está só iPhone, não tem o nome. Camisa cinza aí de manga comprida. Desculpa, é porque o celular é novo. Aqui é Paulo Reis, eu sou do Sindicato Servidores Públicos Municipais de Três Rios, e eu entrei agora porque eu estava também aconselhando uma família na Defensoria Pública, mas hoje a gente tem essa demanda municipal, né, por defesa dos servidores, por defesa do serviço público. Lembrando que nos municípios de interior, a prefeitura é o maior empregador, né? Então, é a renda das famílias, é a vida das famílias, e a gente tem uma grande dificuldade de diálogo também, né? Falta de cultura, de cultura política, infelizmente, falta de acesso, falta de estrutura, e o que demanda da gente uma atenção especial, principalmente das centrais sindicais, para contornar a situação. Aqui no Sindicato Servidores de Três Rios, a gente tem até dificuldade de dialogar com o servidor contra a PEC 32, porque existem servidores muito afeitos ao governo do presidente que está aí, né? Esse governo que destrói os nossos direitos, que essa PEC 32, que a médio e curto prazo vai acabar com a viabilidade do serviço público. Então, a gente que trava a luta no interior, que é onde as famílias dependem mais da prefeitura e tem relação de proximidade, que também dificulta muito o trabalho político, a gente tem enorme dificuldade. Então, a gente precisa do acompanhamento de deputados e deputadas, de centrais, de atenção e da volta do trabalho de sindicato de base, para a gente poder quebrar essa narrativa de que a vida, que o serviço público é contra o cidadão. Na verdade, a gente está aí nas ruas, nos hospitais, nas PSFs, nas guardas municipais, e ainda assim, toda essa avalanche de narrativas negacionistas, elas acabam por inviabilizar a defesa da nossa própria existência, do nosso próprio trabalho. Então, hoje, é essencial que a gente possa voltar ao trabalho de base, a gente possa reagir a essa PEC 32 e a todos os desmandos e desmontes que a gente está vendo, que é um projeto, né, que não é um acidente, é um projeto, mas falta atenção. Eu acho que se a gente pudesse fazer um trabalho de reflexão sobre a nossa atuação, falta uma atenção
ao trabalho de base, a reconquistar os corações e as mentes desses trabalhadores, a se aproximar, a dialogar com a vida de cada um. Porque a gente vê é um grau de abstração muito complicado, e para a gente, de novo, que trava a luta no interior, nas cidades de interior, a falta de estrutura, a falta de braços e pernas e de corações nos compele a um ciclo vicioso muito negativo mesmo. Eu espero realmente que a gente consiga vencer essa PEC 32, que a gente consiga se reorganizar para atuar na base, para chegar na base, para que não aconteçam situações abstratas como essa do próprio servidor, na beira do precipício, ainda apaixonado por um governo mentiroso, um governo destruidor, um governo... a pior coisa que a gente vê nos últimos centenas de anos. A gente precisa avançar. Hoje a gente está resistindo, está segurando a corda. Mas a gente vai segurar a corda, a gente vai resistir, mas a gente tem que avançar para não ficar refém dessa realidade novamente. Então, de novo, minha saudação, meu abraço a todos os lutadores, os guerreiros de todas as categorias, federais, municipais, estaduais, aos deputados, aos políticos que estão aí defendendo a causa, mas a gente precisa avançar, a gente precisa da possibilidade de que, na base, no mundo real, onde as pessoas vivem, onde as pessoas criam suas raízes, a gente precisa avançar em estrutura, em cultura política, em possibilidade de não ser refém de novo desse governo genocida. Então, obrigado pela oportunidade, obrigado pela palavra, estou aqui acompanhando vocês. Obrigado, deputado. Muito obrigado. Albano, Albano já chegou aí? Sim. Por favor, Albano, passando-lhe a palavra. Boa tarde a todos, eu sou Albano Teixeira, eu sou coordenador das políticas educacionais e culturais do Sindiscop, que é o Sindicato dos Servidores do Colégio Pedro II, e queria começar dizendo que nós realizamos uma assembleia virtual no dia 12, que votou a paralisação das atividades no dia 18 e a convocação dos servidores, obviamente, dentro daqueles critérios de cuidados, para participar do ato ao final da tarde no Rio de Janeiro. Nós estamos com carro de som correndo por vários bairros da cidade, denunciando o projeto da reforma administrativa. Já vínhamos fazendo isso já há algum tempo e retornamos a esse trabalho de divulgação junto à população. Eu vou colocar o exemplo do Colégio Pedro II e acredito que ele evidencie o grande mal que essa PEC pode se tornar para toda a sociedade. O Colégio Pedro II, ele atua em todas as modalidades da educação. Ele tem a educação infantil, toda a educação básica, incluindo o ensino técnico integrado. Ele tem o PROEJA, que é a educação para jovens e adultos, cursos de graduação, pós-graduação, lato sensu e stricto sensu. E ele se baseia no tripé ensino, extensão e pesquisa. Pois bem, hoje o colégio já vivencia uma realidade que os serviços de limpeza, alimentação, segurança, manutenção são terceirizados. No ano passado, o governo federal baixou uma normativa que reduziu drasticamente o contingente desses trabalhadores pelos campi, pelas unidades. No momento que a gente sabe que em algum momento haverá um retorno presencial seguro, né? Para as atividades, nós vamos encontrar, por exemplo, um setor de limpeza dos campi muito reduzido, extremamente reduzido. E esses contratos foram suspensos nesse período da pandemia. Então, é a falta de segurança para a instituição, é a falta de segurança para o trabalhador de poder exercer a sua atividade, e fica muito mais fácil para o governo baixar uma normativa reduzindo o contingente de trabalhadores em áreas essenciais dentro de qualquer instituição pública. Outra coisa, nós já contamos com a figura do professor contratado, que é um professor que entra emergencialmente e que pode ficar até 2 anos
no colégio. E depois disso, o seu contrato é findo. Imagine, para um colégio que tem a dimensão de pegar toda a modalidade da educação, que tem a função de apresentar para a sociedade as tarefas de ensino, extensão e pesquisa, se torna a regra desse colégio uma falta de continuidade, porque não existe mais a figura do servidor público concursado e efetivado. A figura do professor, do servidor público concursado e efetivado é a garantia das políticas públicas e dos direitos sociais. O servidor público, ele deve se reportar à sociedade e não ao governo da ocasião. Os governos passam, o servidor público deve permanecer. O servidor público, como concursado e efetivado, ele tem uma salvaguarda para poder vir denunciar as medidas que vão contra os interesses, as medidas que vão, por exemplo, contra o acesso a uma saúde pública de qualidade, o acesso a uma educação pública de qualidade. Essa PEC, ela vem legitimar o assédio político, ela vem legitimar o assédio moral, que já ocorre nas instituições, mas que hoje os servidores têm garantias de poder se colocar contra esse tipo de ação. Da forma como está colocada essa PEC, não só é abrir as áreas públicas de atuação do Estado para serem mercantilizadas, privatizadas, como bem falou o deputado, isso será enormemente facilitado, parcerias públicas privadas, entradas de ONGs, de OCIPs, de OS, que nós temos no Estado do Rio de Janeiro. Infelizmente, na saúde pública estadual e municipal, nós temos o exemplo do que isso significou, né, de malversação de verbas, de não garantia de direitos funcionais e trabalhistas para os trabalhadores, de falta de condições de trabalho, de falta de equipamento para trabalho. Essa PEC vem transformar isso numa realidade global e colocar o servidor refém do governo de ocasião, certo? Estamos enfrentando um governo cujo o antecessor que ocupou a pasta da Justiça e que hoje pleiteia um cargo no Supremo Tribunal Federal encaminhou um levantamento contra servidores que se pronunciassem como antifascistas nas mídias. É isso que está colocado, é essa ameaça que está colocada, a ameaça do assédio moral e político se tornar a prática, a prática do compadrio, a prática do clientelismo. Então, um colégio como o Colégio Pedro II e como várias outras instituições, todas as funções a que ele está colocado ficarão extremamente ameaçadas e a qualidade desse serviço tenderá a cair a partir do momento que você não terá a continuidade daquele servidor por toda uma vida atuando dentro da instituição. Você terá a qualquer momento a possibilidade da entrega dessa instituição para as mãos privadas e você terá a ameaça de que por uma simples norma você reduza quantitativos e reduza a capacidade de intervenção de uma instituição pública como a Fiocruz, como o Pedro II, como um FRJ, como uma UERJ junto à sociedade. É, temos que lutar contra, temos que ir com toda a força para o dia 18, e essa PEC não pode passar, ela é um ataque brutal ao conjunto da população e principalmente aqueles que mais usam, que são os trabalhadores e os filhos dos trabalhadores. Obrigado. Te agradeço. Vou ler mais um dispositivo aqui, só para efeito de provocação. É vedada a concessão a qualquer servidor ou empregado da administração pública, direta, indireta ou autárquica, fundação, empresa e tal, adicionar as referentes a tempo de serviço, independente da denominação adotada. Aumento da remuneração ou de parcelas indenizatórias com efeitos retroativos. Redução de jornada de trabalho sem correspondente redução de remuneração. Veja bem que nós temos algumas categorias, nós temos servidores públicos que estão lutando por jornada de trabalho a ser fixada em lei. Me lembro o pessoal da enfermagem. Tem uma luta da enfermagem por 30 horas. É a luta da enfermagem. Piso nacional de salário e jornada de 30 horas. Aqui já está proibindo.
Como é impossível não ter reajuste com data retroativa? Como é possível isto? Chega a impossibilitar também acesso ao judiciário. Agora, nessa chamada mini-reforma trabalhista, e aí é um outro tema, houve a proibição de procurar o judiciário, como se o direito à ação não fosse um direito independente. Quer dizer, se o trabalhador ficar impossibilitado de buscar a proteção do poder judiciário, nós estaremos convivendo com qual realidade? Mas ao servidor público também já está prevista essa impossibilidade de acesso. Quer dizer, então, é estar diante de uma situação em que qualquer reação fica difícil, porque o assédio vai ser muito maior. Também proíbe a promoção por antiguidade. Tem que ter outros critérios, porque no fundo, a chamada meritocracia prevista aqui no texto, ela consagra quase sempre a opinião do superior hierárquico. Quer dizer, além de retirar a estabilidade, ainda cria outro tipo de possibilidade de subordinação. Quer dizer, se não agradar ao chefe, não será reconhecido e não terá direito à promoção. Quer dizer, os planos de cargos, carreiras e salários ficam, em parte, substituídos por avaliações que venham do chamado escalão superior. Eu vou consultar, porque eu estou aqui com uma relação grande de participantes. Não sei se tem mais alguém que não tenha feito uso da palavra e queira fazê-lo, que eu vou ler aqueles que se inscreveram, e muitos já participaram na parte da manhã. Eu me preocupei em olhar aqui a relação. E então tem aqui Dr. Felipe Gonçalves, da AMAERJ, participou. Michele Alves também participou, da Fiocruz. Fernando Lima, Márcio Bezerra de Menezes, Luiz Cláudio Mendes da Cunha, Maria Eduarda Quiroga, César, que é da Associação de Cabo de Soldado da Polícia Militar, Paulo Lindsay, Ari Girota, SEDAI, Alzimar Andrade, não compareceu, mas veio representante do Sindicato dos Servidores, dos Serventuários da Justiça, Antônio Manuel, Associação dos Servidores da Vigilância Sanitária, André Garcia, do Sintect, esteve aqui, José Ricardo, Suli, Ubiratã José de Souza, Cláudio Rocha, Dr. Renato Brandão, Ana Carolina Fiperge, Flávio Suete esteve, Fernando Lima, Décio Bastos. Hoje, na parte da manhã, nós formamos 5 ou 6 mesas de 5. Foi uma maratona, que nós começamos às 9 horas e talvez 15 minutos, né? E terminamos às 14 horas. Então, na parte da manhã, foi uma espécie de esforço concentrado. Então, eu quero caminhar para encerrar esse nosso encontro na parte da tarde. Primeiro, dizendo que o compromisso com os dispositivos constitucionais que foram inscritos na Constituição de 88, que é preciso lembrar a todos que a Constituição brasileira enfrentou grandes obstáculos imediatamente após a sua promulgação. Eu estava lá como deputado federal constituinte e participei, compreendi o esforço para não implementação da Constituição de 5 de outubro de 88. O presidente José Sarney praticamente inviabilizou a regulamentação da Constituição, porque ele passou a se aproveitar do instrumento da medida provisória. E a medida provisória tinha preferência constitucional e regimental para sua apreciação.
Então, a medida provisória praticamente paralisava os trabalhos do Congresso Nacional. E, obviamente, contando ele com apoio nas casas legislativas. Por quê? Porque a medida provisória inscrita na Constituição era para situações de relevância e urgência. Não para qualquer. Já houve medida provisória até para decidir campeonato de futebol. Quer dizer, então, aquele texto constitucional em que a medida provisória não era sucedânea do decreto-lei, ao contrário, era um instrumento para situações extremamente especiais, extraordinárias, e não para o uso cotidiano como passou a acontecer, fazendo com que o Poder Executivo assumisse poderes legisferantes, sem submetendo ao Congresso a apreciação por dever, mas tendo um Congresso, uma Câmara dos Deputados, capitulando, dá o voto, é relevante e urgente. Então, se é relevante e urgente, mesmo não sendo, então o Congresso Nacional, à época, se organizou para regulamentar a Constituição, foi atropelado pelo uso abusivo das medidas provisórias. E depois, final de 93 e todo o ano de 94, que o primeiro presidente eleito Collor, veio impeachment e Itamar. Houve uma tentativa, e eu ainda estava lá como deputado federal, uma tentativa de revisão constitucional, que a Constituição já tinha completado 5 anos. Então, a partir do 5º ano, ela poderia passar por modificações. Mas o entendimento dos constituintes é que eram modificações tópicas, mas não imaginar que o Congresso Nacional, a partir do 5º ano de promulgação da Constituição, fosse se transformar quase que permanentemente num Congresso Constituinte. Quer dizer, adulterando, modificando a Constituição, sem que tivesse poderes para tal, mas assumindo abusivamente esse poder. E a Constituição foi sendo destruída. Imaginar que Fernando Henrique Cardoso, ao assumir a presidência da República, acabou com todos os monopólios para poder continuar privatizando, monopólio estatal do petróleo, monopólio das comunicações, e começou a entregar a Petrobras, entregou as telecomunicações, acabou com a nacionalização do subsolo, entregou a Vale do Rio Doce, enfim, acabou com o controle de setores extremamente estratégicos da nossa economia, impossibilitando a construção de um projeto nacional. Quer dizer, foi sendo modificada, chegamos aos dias de hoje, em que, depois de quase tudo privatizado, se privatizar fosse a solução, não teríamos mais problemas, porque tudo que foi privatizado representa muito mais do que aquilo que falta privatizar. Agora foi feita a votação, lamentavelmente, para a privatização da Eletrobras, Correios e Telégrafos. O Supremo Tribunal Federal entendeu que subsidiária não fazia parte, podia ser para tudo destinado à Petrobras, poder ter privatizações fatiadas. Pode privatizar todas as refinarias, que não está privatizando todo. Então, já entregaram a Randolfo Alves lá na Bahia, estão planejando leilão para entregar várias refinarias. E o Brasil tem petróleo, tem refinaria, e o preço dos derivados de petróleo estão aí na estratosfera, porque paridade com o preço internacional, dolarização, e o Brasil importando derivados de petróleo, quer dizer, importando dos Estados Unidos. Então está aí o preço do combustível, e que ninguém suporta. E eu fico imaginando os profissionais do volante, mas em especial os caminhoneiros, né? Que os caminhoneiros foram para a rua defender a eleição do Bolsonaro, se comprometeu com a redução do preço do diesel, e a redução não aconteceu. Eu não sei o que se passa, né, pela cabeça dos caminhoneiros, especialmente aqueles que fizeram aquelas grandes carreatas com bandeiras do Brasil, defendendo Jair Bolsonaro. De qualquer maneira, nós vamos caminhar então para encerrar esse nosso encontro, e eu quero de antemão agradecer a todos os participantes, dizer que no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, a luta tem sido muito grande para barrar essa PEC, com vários argumentos,
Um argumento, inclusive, do momento, em plena pandemia, sem a possibilidade de participação da sociedade, o próprio Congresso Nacional funcionando de forma híbrida, possibilitando a participação não presencial, e nós estamos exercendo, então, virtualmente o mandato. É um momento muito difícil, porque a pandemia orienta o isolamento social, por precaução, prevenção em relação à saúde. Estamos aí nessa agonia, né, do avanço ou não da vacinação, que anda muito devagar, muito lentamente. O grande número de mortos, ainda a rede de saúde assoberbada, houve agora uma redução, mas com várias ameaças, é variante Delta, variante não sei o quê, um monte de variantes, e a gente não sabe aonde as coisas vão parar. Mas eu faço questão de registrar também que o governo Bolsonaro, sob a liderança na área econômica do ministro Paulo Guedes, ele tem apoio dos grandes grupos econômicos, ele tem apoio da grande mídia para o modelo. A reação ao Bolsonaro se destina às manobras golpistas, aos atentados ao Estado Democrático de Direito. Hoje mesmo tem um jornalão defendendo a privatização das refinarias. Como está defendendo também a grande mídia, essa PEC 32. E é por isso que principalmente os servidores devem ficar atentos. Ou os servidores fazem uma marcação corpo a corpo sobre os deputados que inicialmente vão votar essa PEC, corpo a corpo, para saber como cada um vai votar. Nós não podemos exercer mandato sem fiscalização, sem acompanhamento, no anonimato. Como é que cada um vai votar? Como é que hoje de manhã falaram um slogan que eu não sei se está perpassando aí pelos servidores? Se votar, não vota, não volta. Mas se votar, não é se votar, não volta. Se votar a favor da PEC, nós temos que lutar contra essa PEC. Então, eu vou agradecer muito. O desmonte do Estado brasileiro vem acontecendo há algum tempo. Em um ou outro momento, houve redução da velocidade, mas algumas coisas ainda caminharam. E nós precisamos não só nos reunir, nós precisamos nos unir, precisamos nos reunir, porque é preciso derrotar esse governo, se não for possível antes, mas pelo menos em 2022. Não há outro caminho. Nós temos que preservar o Estado Democrático de Direito para preservar a possibilidade de alternância no poder. Nós não podemos fechar as portas para essa possibilidade. E é isto que o bolsonarismo quer: restabelecer valores da ditadura, princípios da ditadura, as normas da ditadura, a não participação da sociedade, a exclusão da participação e ao mesmo tempo, a repressão, a dura repressão a quem ousar enfrentar aqueles que estão no poder e têm essa inclinação. Então eu vou caminhar para encerrar o nosso encontro, agradecendo muito a participação de todos e, ao mesmo tempo, dizendo: vamos lutar muito para fazer com que, no dia 18, a greve geral tenha todo o sucesso, que a greve geral possa demonstrar claramente a rejeição da sociedade a essa PEC 32, que somente assim nós vamos conseguir, né, rejeitá-la no todo sem qualquer remendo. Não é a redução de danos, é a rejeição da PEC, não só em homenagem aos servidores públicos, aos direitos dos servidores, mas, acima de tudo, em respeito aos direitos da população. A população depende de serviço público. A população não tem dinheiro, a população mais pobre, a parcela mais expressiva, não sei, 20 milhões, 18 milhões de desempregados. Tem aqueles que estão na informalidade,
população de rua crescendo, o sofrimento é muito grande para que eles agora venham ainda com uma tentativa de inviabilizar a prestação de serviços públicos dos mais caros para a população. Então, vamos tocar. Eu quero aí aproveitar, já agradeci de manhã, né, aqui a direção, né, da Assembleia Legislativa, ao deputado André Siciliano. Deputado André Siciliano, que preside a Assembleia Legislativa e tem mantido, né, a Assembleia como sendo com as portas abertas para as reivindicações maiores da população do Estado do Rio de Janeiro. Ele nos cedeu aqui e agradecer a todos, ao diretor-geral Wagner Vítera, ao Renan Lacerda do Patrimônio, Luciano TV Alerge, Priscila, diretor do Comercial, a direção médica, a doutora Camila, Departamento de Segurança Grego, o Som Valdir, das comissões Aline, todos os assessores, todos aqui, segurança, todos aqueles, o cerimonial. Estou vendo aqui TV Alerge dizer que vocês todos ficaram pelo menos por um dia televisivos, um dia de fama, né, aqui com a transmissão feita pela nossa TV Alerge. E eu aproveito para encerrar homenageando todos os servidores públicos, homenageando aqueles que se dedicam à prestação de serviços públicos e também me comunicando mais diretamente aos servidores aqui da Assembleia Legislativa e também aos deputados estaduais. Fiquei aqui 20 anos, fui para a Câmara dos Deputados, depois de ter por ela passado bem antes, e agora retornando, mas dizer que quando eu venho aqui, eu também me sinto muito contemplado, que mata um pouco também a saudade. Então, a luta continua, a luta é muito árdua, mas só a nossa unidade, a nossa capacidade de luta, a nossa capacidade de manifestação, o esforço coletivo, é isso que vai ser, que é necessário e vai possibilitar derrotar esse governo com todas as suas reformas que penalizam o trabalhador, que penalizam os servidores públicos, que penalizam a soberania nacional. Em síntese, reformas que penalizam todo o povo brasileiro. Muito obrigado, um abraço a todos. Está encerrada o nosso seminário. Espero que todos tenham tido dele o melhor proveito. Abraço a todos. Cláudio, já falei. Abraço a todos.